Ça va, ok. Outra valquíria. O que vamos fazer com ela? Seja lá o que for, tome cuidado. Que valquíria que é essa? Que será? Que nossa, Brigum. Tô junto com você, Valhalla. Vai, toma cuidado. Que louco! Nossa, mano! Morreram, mano. Posso vir aqui, ó. Nossa, mano do céu. Pega! Boa, mano! Agora já era! Nossa, mano! Boa! Primeira Valquíria já era! Fui libertada da minha forma corrompida. Vocês têm minha gratidão eterna. É nóis. Mas minhas irmãs continuam aprisionadas. Peguem meu elmo. Encontrem-nas. Libertem-nas. O destino das valquírias está em suas mãos. Legal, hein? Parece bem importante. Importante é pouco, rapaz. O que sabe sobre elas? Uma pergunta justa, mas não é fácil de responder. Sei mais que a maioria, mas boa parte da história delas é um mistério. Minha experiência com valquírias acaba com a minha prisão. Você está fugindo da pergunta, cabeça. Como eu disse, cara, é complicado. Não sei por que ou como elas viraram criaturas tão horrendas, mas se pudermos libertar outras... Você quer enfrentar mais coisas daquelas? O destino das valquírias, rapaz. Não existe esforço mais digno. Vai ser perigoso. Bom, isso nunca te impediu antes, não é?
Gostei de ver.